poxa, as batalhas estavam quentes. E antes de tu assistires essa batalha, por favor, partilha e comenta e se inscreve no nosso canal. Convida mais pessoas para terem acesso ao nosso canal do YouTube. E se você fazer isso, vou ficar muito feliz. E tu que queres Liga Italiana no teu evento, aí vai passar o número no radar, depois liga e vai falar diretamente comigo. Epá, se tu também queres me apoiar, o número está aí, liga, porque estamos a precisar mesmo de apoio. Epá, por favor, se inscreve no nosso canal. É fácil, é só você tocar aí, tá? É só você subscrever e dar um gosto. E aí, comentário, não pode faltar. Eu sou rapper italiano, diretamente do Benfica. Liga Italiana! Rompimento sem limite. Segundo battle, tem aqui hoje o Afonso e tá na casa ali, que ia falar, então fazer acontecer a coisa. É assim. Mesmo pessoas de estado crítico até chegar num ponto de pensar que já não se safa. Eu sou aquele DJ que vai tocar com a tua coluna vertebral. Vou te partir todo o teu insulto, vou te deixar paraplégico. Caso o rompimento você não aguenta, você é o lado mais fraco que a corda arrebenta. Costuma se achar muito, por isso é que perdeu o que você desejas. Nessa nova escola eu sou diretor, como também posso fazer papel de teu professor. Enquanto assim, nessa nova escola eu sou diretor, como também posso fazer papel de teu professor. Enquanto a ti, se eu te disser que não tens valor, eu estaria muito a te desvalorizar, porque você tem mais valor que um zero à esquerda. Só rima e merda, porque em caso merda tu és bom em rimar. Tu não serves para nada e para nada serves. Na empresa onde foste trazer teu currículo, só receberam porque no quarto de banho não tem papel higiênico. Na semana passada, a Ana comentou contra mim, mas eu não parti logo para a violência. Tive que conversar com a amiga dela, Marisa. Eu perguntei na Marisa, será que a Ana viu maior que a mais barra? Maior que a mais barra, são os seus. As barras são os seus e a terra. Se estás no ar, eu te ordeno que a terra passarás a ser humilhado por mim enquanto ficares aqui na terra. Essa vitória já me está prometida, porque eu tenho um canal como minha terra. O que eu acho que essa batalha tem que ser impedida. Que se for dos teus pais e você sandinga, eu te encontro a fumar Nike e te dou Adidas. People, só para vocês alertar que depois dessa batalha vocês vão gostar. Certo. E o que vou fazer aqui, juro que vocês vão me apostar. É assim, não tens métrica nem tática suficiente para me enfrentar. Puto, não procura problema, eu sou tipo Covid, quem me enfrenta procura motivo para se internar. A minha barra tá com tipo o martelo do touro, a minha barra são matadouro. Mas antes de te matar vou te contar o segredo, fui eu que decorei a tua festa com balão de soro. Insanidade. Eu veste bem preparado, mas quando eu te provei de conta que tá te falta tempero. O people só vai assistir essa batalha porque eles sabiam que eu tempero. Se fala de rompimento, um gajo não pega leve se bem a máquina do inferno. Porque eu tenho me dedicado noite e dia, própria lixa, pouca pi. Nunca vai estragar o meu trabalho, nem que um gajo apanha malária. Do jeito que eu não te gosto, só te encontro de tramancar aqui no meu gueto, nesse mal me pedir socorro. Juro que eu vou te trazer de bunda. Manda ver. Hoje eu vou te mostrar que não é só ser humano que sai barba, mas também cabrito. Descobri que a festa entrou em ti com vários conflitos. Meu pai, vou te meter bem consciente. Eu não te curto, eu curto o circuito. Quem que vai se meter comigo, filho da puta? Caste num grande perigo. Hoje vai se arrepender porque que acalaste comigo, filho da puta. Caste num grande perigo. Bem-vindo ao meu ringue, hoje vai suportar todos os meus castigos. Porque eu castigo niggas feio com receio e barriga. Respeito, rescosta do marfim. E por tu se meteres comigo agora, eu vou te fazer uma queda que não tá vi. Porque, vou meter ali no teu vaso sanguíneo, vou semear lá capim. E eu correr invencível procurar morte. Até o Nacho MC sabe que eu sou assassino. E por tu se meteres comigo agora, eu vou te... Cheio, agora não vai ver diabo assassino, vai ver diabo assassino. É assim. Do Mike pra ti, faz sentido. Liga Italiana! Essa foi fraca. Liga Italiana! Movimento sem limite.
Reinvertir, bien assim. Vai vencer. Reinvestir, bien assim. Ça va être perdido, hein? Tu careces de células, precisas de proteína e alguns nutrientes, quimicamente falando, na tabela periódica esse único elemento químico, que o teu número de massa é um pacote. Porque há mau cheiro no bairro, revisão vão reclamar na tua casa. Você vive mal no teu quarto de banho. Só gosto de ti porque você é obediente. Obedece até quando te mandam pro caralho. Eis um parafuso de enroscado, tua namorada é uma porca. A tua avulso tem história porque feminete numa morta. Falar que você é melhor do que uma autêntica drabice. Eu sou teu guia, você é meu vice. Eu namoro com a tua mãe, antes disso ela me comprovou com kiss. Eu vou arrebentar com a rata da tua mãe porque ela acha que é uma miss. O teu avô foi um grande analfabeto, me deixou uma herança de burrice. A maldade mora em mim. Eu tenho coragem de te espetar com uma faca da barriga, com castripe e fazer com ele fio de estender roupa. Se meter comigo, eu procurar uma surra dos pais da ronda. Se veste para me ganhar, se enganaste. Se veste para encontrar vitória, a Maria vai te dizer que ela não está. Tu não tens força para nada. A única coisa que vais conseguir levar é derrota. Eu meti estado de dados para vir baixar a tua moral. És o único aluno na minha escola que não ficou de fugar nenhum dia, mas reprovaste. És um péssimo aluno que até a provar comida reprovaste. Possível, tens o segundo bonde para ti, tens o todo mic para ti, vai sentir. É assim, meu nigga, eu vou te meter um bem consciente, eu sou burro, por isso eu tenho que te atirar com surro. É assim. Silêncio. Meu buddy, imagina ainda. Meu padre, imagina ainda, Maria que era virgem santa da Bíblia, Deus lhe deu carpinteiro. E tua irmã que já lhe foderam, boa, estás a pensar que Deus vai lhe dar um dinheiro? Esquece, meu irmão, Deus vai lhe dar mesmo um bacajeiro. É assim. Tu só vieste me fazer frente por aquele buraco que a tua mãe tem, está à espera da tua morte. Você até quando o doutor lhe faz o corte, não brinca comigo, eu sou um barbeiro profissional. Vou te tirar a careca, vou te espetar lá da chapada de coração. Coração, meu nigga, você já está na minha mão. Vou arrancar a todas as bolas com uma mão. Meu filho, atenção, você quando era criança não brincavas com boneco, brincavas com sabão. Por isso que até agora ninguém aceita te prestar serviço, só tá te prestar atenção. Eu desempreguei o mundo, por isso que ele está girando à procura do pão. Pergunta na malta do bem, teu irmão. Pergunta na malta do bem, teu irmão, que conversa com ele em calão. Até agora minha mãe tá mandando como é que eu levanto o manguito com minha força de expressão. Eu tava comigo, filho da puta, gaste no grande perigo. Até agora minha mãe tá mandando como é que eu levanto o manguito com minha força de expressão. Eu tava resolvendo todos os problemas da matemática com libertação. Por isso que eu usar fermento no teu coração. Pode obrigar a dar aula de educação física no contra elétrico da vossa instalação. Hoje eu vou te passar uma bola por causa da pensar que te passei caminhão. Porque todo exato momento que eu te peço dinheiro, você tá sempre gato, mas não consegue gritar mião. Vou te meter bem consciente enquanto você jogava bica, bidão, meu body. Lá na recruta eu jogava bica, tamborão. Tu já não é mais sucesso, agora é sucessão. Porque a minha barra tá sem limite, mas sim com equação. Cá está bem pronto para te fazer uma boa verificação. E a partir de hoje estou sem você de falida. Porque eu arranquei todos os problemas da matemática e coloquei na tua vida. Como tu, eu já enfrentei e sei dominar. Hoje eu vou arrancar todas as bolas para o people dominar. O que é isso? Liga italiana. Franco. Liga italiana. Você acompanha barra na física. Ele diz, as tuas bolas já se encontram debaixo da perna para se dominar essa barra no jeito. Mais alto. É assim. Eu aqui só vim bombardear. Eu sou aquele fuzileiro que tantas balas na tua cabeça vai atirar. Hoje é a tua sexta-feira 13, dobra teu joelho e começa a orar. Sei que você não sabe, mas vou te contar. Eu pedi namoro na tua mãe, ela não quer me aceitar. Como eu também sou romântico, vou lhe fazer uma serenata com bombas e granadas.
Quer matar mãe? Quer matar mãe? Te tirar fecho do teu casaco e vou te meter lá botão de légua. Quando é um rompimento, tu não estás ali. Recursos são na noite. São tipo de killer, grande vampiro. Vou de Kisaka, vou de Chimboa, vou derramar o teu sangue que nem água na torneira. Em vez de sangue, o rompimento que escorre na minha veia. Da próxima vez que você sentir frio, vem vou te aquecer de barras. O que eu começo é tipo que o Messi vai na bola. Hoje eu vou te oferecer todas as pastilhas que eu encontrar na cona da Iola. Admite, não estás em capacidade de se romper comigo. Rapaz, sente barra. Estás perante a um gladiador fudido. Eu sou um poder judicial, então posso te condenar até a morte. Daquela vez teu pai não morreu porque ele teve sorte. Porque teu pai quando trabalhava recebia um salário. Queria realizar sonhos dele e lhe acordei. Movimento sem limite. Muita night, tens o mic todo para ti, faz sentir. Só não és uma pessoa completa porque tens muitas falhas. Tudo na tua vida é com falha. Até marcar encontro você falha. Nunca fui daqueles que amam e se apaixonar. Primeiro furo teus olhos, depois tu te indica amor à primeira vista. Tens todo o mic para ti, faz sentir. Liga italiana. Rompimento sem limite. Liga italiana. Rompimento sem limite. Disseste que a tua mãe, disseste que quando pediste namoro na minha mãe, tua mãe não te aceitou. A tua mãe não tem direito de te aceitar, por quê? Porque quando chegar o momento de fazer sexo, você não vai aguentar, meu amigo. Michael Jackson morreu por causa de mim. Ele queria que ele fizesse uma operação plástica, ele fez. Ele queria que ele fizesse uma operação plástica. Como são bom mas como matemático, ele fez uma operação de frações irracionais. E te juro que nessa batalha eu vou te deixar com muitos sinais. Até Pitágoras de Maior, quando ele recebia as suas escalas decimais, você manda muita boca mais que fogão e vai dar gás. Mas olhar bem nos casos, que aí dá gás. Porque você sabe o que o reversivo faz. Eu sou capaz de te pisar na hipólia e te meter que tu te fazer massagem. Se meter comigo, filho da puta, gaste no grande perigo. Capaz de te pisar na hipólia e te meter que tu te fazer massagem. Na hipólia e te meter que tu te fazer massagem. Eu tenho a coragem de arrancar a porta da tua casa e substituir por uma porta bagagem. Doloroso mais que o veneno de uma serpente. A tua mãe está cansada de ser lâmina, agora ela só quer o serpente. Analisando essa situação sintaticamente e morfologicamente, ela é considerada como um recipiente veladamente sem parente. Aparenta tua bateria, rompeu os niggas que tentam me fazer frente. E os que sofrem na minha conta são inocentes, porque eu sou componente experiente e valente a ti. Mas o caso positivo vai pra puta que lhe pariu o paciente. Vai tossir. Chego-te com Cabo Verde e juro que aqui tu vais Cuba. E todos do teu Paquistão irão deixar perceber que aqui tu és cabrito e aqui vai gritar mexe com macaco. O que eu quero te fazer aqui, tu vais se perceber já, pão. Estás a pensar que eu vou te levar com o chá de abacate, vou te levar com vou te bater com o pau. Aqui tu vais sair bem mal. E o mais agravante é que vou borrar a tua suíça coxina. Eu sei que vou te bater de propósito quando tu diz. Eu vou borrar a tua suíça coxina. E vai se meter nessa festa. Eu já lutei. Nessa festa. Eu já lutei com a besta, lhe dei 66 bicos da testa. Você, porra, caralho, você quer que me detesta? É assim. Ele tem fome, tá comendo unha. Tá comendo unha. O Pedro Geocal comeu, não deixou arroz pro outro. Faz sentir, eu não Tarla, e meus pais me chamam de Tarla porque aluguei o meu quarto de treino para dormir na sala. Tentou me pedir dinheiro, só os caras me pedir primeiro. Sou mais que feiticeiro, minha namorada tentou me pedir dinheiro, só os caras me pedir primeiro. O teu pai só morreu porque foi eu que me matei, porque aquele buraco que a tua mãe tem fui eu que cavei. Você mora ganhou, é? Arranquei a raiz da planta do pé do abecedário e coloquei na matemática. Os meus pais passam a sorrir quando me vejam partir o bloco da gramática. Meu padre, aqui o senhor ficou maluco, como é que um gajo conseguia abrir o cadeado do teu pai com a chave da mecânica? Cena, obrigado a todos que se fizeram presente. Não, os que se fizeram presente, daqui o vosso boy, rapper italiano, diretamente do Benfica, estou aqui para fazer sentir. Tá bom pro jogo?
feito uma resenha do facto em curso, pessoal, sendo feita uma resenha do facto em curso, é de extrema importância explicar na população que os niggas estiveram bem, a batalha estava equilibrada, mas eu senti mais substância, o nigga estava consistente, mas senti mais substância e mais barras, quantidade de barra e qualidade de barra na parte do Rei Invencível. Então eu voto para o Rei Invencível, mas o nigga aqui também esteve bem, esteve consistente, aguentou até o último round. Jogar o Shine, vou dar sua opinião. Bem, a batalha esteve equilibrada. Dois super MCs, dois super MCs mesmo, super. E tu tens o andamento do 1000 GB. M Luanda, 1000 GB também cheio. Eu dou de pancada. 1000 GB também. Olha, vocês dois têm um grande futuro, é? Boy, abandona essa liga e procurem a mim. Também. Mas o meu voto vai para ti, parabéns, já me voto. Olha, vamos já estão dando conta que é mesmo eu. É assim. Porra, Invencível e Night. Qual é o tamanho dos vossos ídolos? Porque eu ouvi aqui um que é Moniga, mas é para pronto. Vocês rimaram, mandaste bué de barras, fixe, gostei. Embora não houve aquela estruturação fixe, mas gostei das tuas lines, me fizeram entrar o delírio aí. Tu também, porra, vai para cona da tua mãe. Ganhaste mesmo. O Invencível vence, a batalha é pra... Vamos aguardar as novas batalhas. Obrigado pela atenção, pela garra, toda a cena. Eu sou o vosso boy, Tamo junto.